Carlos, olha, passando aqui agora na Rota do Sertão, já chegando próximo à cidade de Poço Redondo. É a Doutora do Sertão aqui, ó, problema vazamento horrível aqui, ó, muita água desperdiçando. E chamamos a atenção dos nossos amigos da DESO para que ele possa vir o mais rápido possível reparar esse dano, ó. Bebeto da Barra da Onça, da cidade de Poço Redondo.